Mas oi, você tá certo disso, Lombardi? Estou, Silvio. Você tá querendo ganhar o quê, Lombardi? Não sei não, Silvio. Sinceramente, mas tá difícil a gente competir com a Globo, viu? Eita, Globo que tá danada, viu? Poxa vida, oi, meu Deus do céu. Tá complicado a gente competir com essa Globo. Essa Globo tá atrapalhando a gente, viu, bicho? É difícil. Ah, ai, vai. Oi! Ah, ai!